Sabia que essas músicas saem geralmente primeiro em outras plataformas digitais? É, pois é. Link na descrição. Um humano que se acha um deus vai pagar os crimes que cometeu. E agora que o L morreu, o único capaz de prender o Kira sou eu. Oh yeah. Não pode ser verdade o que estou ouvindo. Eu não acredito, L não podia ter morrido. Deixou um monstro a soltar pessoas, estão em perigo. E quem disse que eu ligo se eu não for o escolhido? Minha mente é fora de série, faço o que ninguém consegue. Mas ainda não me prefere, pra substituir o L. Uma equipe é o que eles querem, mas quando vão perceber, melhor não somos iguais. Porque eu não sou covarde igual você. Esse assassino que mata, cortando um livro, ajuda. Eu não preciso, eu faço tudo sozinho. Já que nós nos despedimos, vou seguir o meu próprio caminho. Agora você vem de mim. Tive que derramar sangue, eu tô botando medo até no shinigami. Sou eu que vai levar esse falso deus à justiça. Mesmo que isso custe minha vida, esse caso vão desvendar. Isso é uma corrida. Qual de nós será quem vai pegar o Kira? Sou eu quem vai deter esse assassino em série. Porque eu sou o sucessor do L. Esse caso vão desvendar. Isso é uma corrida. Qual de nós será quem vai pegar o Kira? Sou eu quem vai deter esse assassino em série. Porque eu sou o sucessor do L. Nos beats, Nerd Hits. Minha reação é o silêncio. Como ele aprende a controlar a emoção? É uma burrice se deixar levar por sentimentos. Vou contra o tempo, esse é um caso sério. Só eu que posso desvender esse mistério. Por um fim nessa história, é o que eu quero. Ficar o assassino do cartel. Sim, eu sou uma criança e mesmo assim as suas chances, Kira, só estão descendo. Eu vou te botar na cadeia, porque assim como L, eu sou um gênio. Mas se L desconfiava de você, eu já desvendei esse caso. Uma outra saída, você é o Kira. Light Yagami é culpado. Esse caso vão desvendar. Isso é uma corrida. Qual de nós será quem vai pegar o Kira? Sou eu quem vai deter esse assassino em série. Porque eu sou o sucessor do L. Esse caso vou desvendar. Isso é uma corrida. Qual de nós será quem vai pegar o Kira? Sou eu quem vai deter esse assassino em série. Porque eu sou o sucessor do L.